Então, pessoal, a turma da lacração dá novamente o ar das graças. Desta vez foi a atriz da Rede Globo, Dira Paz. Em entrevista a um podcast, a atriz da novela Pantanal está muito magoada com o governo do presidente Jair Bolsonaro. E o motivo dessa choradeira é aquele que nós já sabemos. A artista global diz, abre aspas, "Infelizmente, a gente não tem eco no governo Bolsonaro. É um governo que criminaliza ações ambientalistas, humanistas e artísticas. Tenta trazer o holofote para uma degradação da própria imagem. Economicamente, o governo Bolsonaro não é humano. Ideologicamente, não. Artisticamente, não. É tudo assim, uma fragilidade de ego, de inteligência e de sensibilidade. É lamentável o que a gente tem presenciado nos últimos tempos. Temos suportado abaixo dos nossos narizes. Então, este ano é o ano da transformação. Acredito muito que o povo brasileiro, ele quer se encontrar com um tempo de paz, onde a gente não tenha que defender as necessidades básicas." Então, pessoal, a atriz está seguindo perfeitamente a cartinha da Rede Globo, que é ter os seus artistas sempre boicotando o governo do presidente Jair Bolsonaro. Deixe aí o seu comentário sobre esse assunto, pois é de extrema importância.